dados mais flagrantes do jogo. Kamen politizirao care se referie Slovenii. Имахме по-големи мощности в играта. Foi uma equipa, fomos uma equipa que soube sofrer e podia ter acabado com o jogo mais cedo se tivesse o 2-0. Mas também uma posição que não é realmente perigosa, prevenida, não é esperada por nós. Можем да завършим игра.